Salmo 144. Louvem todos ao Senhor, meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo, e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me. Livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor, meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo, e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo
e salva-me, livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto, e feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo, e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo. E salva-me, livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias.
Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor, meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses nele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me. Livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor, meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses nele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce.
Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me. Livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor, meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me. Livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam
à frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me. Livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é
apenas um simples mortal, para que te preocupes com ele. O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me. Livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto, e feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor, meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses nele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me. Livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis.
Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias, que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias, e que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto, e feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor, meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo, e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me. Livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias, que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias, e que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto, e feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor, meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza,
o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo, e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo. E salva-me, livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo, e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo. E salva-me, livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção.
Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo. E salva-me, livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor.
Salmo 144. Louvem todos ao Senhor meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses nele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me. Livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses nele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo
e salva-me, livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias, que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias, e que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto, e feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo, e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo. E salva-me, livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias, que
Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor, meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me. Livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor.